A balada é na EA Sports, tá na conta do FIFA. Uma noite estrelada, esperamos um grande jogo, divirta-se. Eu sou o Gustavo Villani, para os comentários do jogo, Caio Ribeiro. É Palmeiras e Clube Atlético Mineiro. Os dois times fizeram um jogo de ida equilibrado e ficaram no empate. Hoje a partida é decisiva para ver quem avança na competição. Vamos ver qual lado se sai melhor e fica com essa vaga. A escalação do Palmeiras está na tela. Time montado num 4-3-3. Caio, dois pontas abertos. Fala, amigo. Eu gosto desse esquema, Villani, principalmente quando os pontas jogam próximos à linha, né? Criando espaço na defesa adversária. Olha o galão da massa na tela para você. Equipe armada no 4-4-2, Caio Ribeiro. Eu gosto desse esquema desde que a equipe joga de maneira compacta, com as três linhas muito próximas. Aí acho difícil de ser vazado. Agora eu quero ver o Caio responder. Quem foi o campeão brasileiro de 1987? Descasca esse abacaxi aí, amigo. Você é muito traíra, Villani. Eu vou falar o seguinte. O que eu posso dizer é que o Flamengo foi campeão do módulo verde e do amarelo foi o Sport. Mais do que isso, pergunta lá para a CBF e me deixa fora dessa polêmica. Protege, usa bem o corpo. Vai puxando o ataque. Fez o corte para dentro. Não deu ataque, eles perderam a bola. Bom corte, eles vinham com um perigo. Tem apoio chegando por ali. Atenção, olha o gol. Pra fora! Que canudo foi esse? Botou muita força, era mais precisão dali. Até passou perto, mas dessa distância tinha que ter feito gol. Passe em profundidade. Milagre! O que é isso? Ele se estica todos em envergadura para salvar o time. Escanteio cobrado na área. Defender. Sensacional a defesa! A cabeçada saiu muito boa, mas ele mostrou que está com os reflexos em dia. Corta a defesa. Boa leitura do lance. A jogada tinha potencial. Não foram bem, não deu em nada. Dá um passe direto na marcação. Boa interceptação. Vão ganhando o campo no ataque. O Galo gira a bola de pé em pé, buscando o espaço. Só parecia bom, no final não deu em nada. Dividida precisa, a bola é dele. Ata o ataque. Pega o goleiro, seguro no lance.
Rapaz, atenção, goleiro erra, vem perigo. Uma bomba pra fora. Muito pra fora. Bateu forte, mas sem direção. Bom corte, leu bem o lance. Bola em profundidade. Perfeito. Errou o tiro de meta. Tá no campo inimigo. Domina, toca com paciência para tentar desempatar o jogo. Parou, parou. Volta aqui, garotão. Onde é que você vai? Impedimento marcado. Aparece, intercepta, acaba com o ataque. Bola enfiada, chegou! Mergulha nos pés, faz a defesa, abafa o perigo! É o tipo de lance arriscado que podia acabar fazendo a falta. A saída de gol foi perfeita. Chega bem pra roubar. Dá pra partir da lateral. A bola sobrou ali, ficou fácil. E a arbitragem para a partida. Um momento de tensão preocupa a lesão. Nunca é legal ver essa imagem. Olha, não dá mesmo para ele. Na hora mesmo a gente já suspeitava que não voltaria para o campo de jogo, Caio. É, porque o lance foi feio. Bola ao chão para reiniciar a partida. Sobe a placa dos acréscimos. Só mais um minutinho. Tá aí o apito. Acaba sem gol o primeiro tempo. 0 a 0 por enquanto. Intervalo de jogo. Tudo igual no placar, Caio. E tudo indica que a partida deve ser decidida no detalhe, Vilani. O segundo tempo promete. Vamos nessa. Rola a bola. Começa o segundo tempo. Bora, Vilani. Tô de olho neles. Trabalhando a bola de pé em pé, sem pressa para tentar desempatar o jogo. Boa enfiada de bola. Preciso, antecipa bem e fica com a bola dominada. Pra fora! Que perigo! Que chute foi esse? Leu bem a jogada, intercepta a bola. Olha o corredor por ali. Gol! É o primeiro do jogo. Dá o Marcelo, a rede balança. Olha o replay. Que grande enfiada de bola na medida. E que finalização, Vilani. Ele soltou a perna da entrada da área e foi muito feliz no lance. Substituição, jogo parado.
Confirmando o placar agregado 3-2 por enquanto e contando. Falta pesada, que carrinho foi esse? Tá aí o cartão amarelo. Cartão bem aplicado. Não dá pra ter dúvida. Carrinho claramente faltoso. Tocou mal, direto na marcação. Em combate, ele protege. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Para na marcação na hora H, Caio. Corte providencial. O gol estava certo. Salvou a pátria. Avança bem, ganha campo. Leu bem, se posicionou e cortou a bola. Chega a marcação, a bola acaba saindo. Atenção, vem a alteração em campo. Avança com a bola dominada. Ela passa longe, sem muito perigo, é tiro de meta. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Retoma a marcação. Bem na bola. Dá pra sair o contra-ataque. Passe interceptado. O ataque tá morto. Olha o ataque. Pode vir perigo. Para bater. Defesa segura, vai bem o goleiro. Eles ficam com a bola. A rapaziada toca de lado, busca o espaço, tentando empatar o jogo. Tenta afastar o cruzamento, a bola ainda está viva. Nossa! EA Sports, it's in the game. Gastando inglês. Quarto árbitro está levantando a placa. Teremos alteração. E o time vem descendo para o ataque. Bateu forte, perdeu, Caio. Encheu o pé, mas sem direção nenhuma. Vilani passou longe. Arbitragem indica 2 minutos mais de bola rolando. Subiu a bandeira. Impedimento marcado. Parece jogador de Totó, de Pebolim, parado na área, Caioba. Exatamente, Vilani. Tava lá só assistindo o jogo e ainda em impedimento. Faltou atenção. Vem buscar a bola, cansou de esperar lá na frente. Pode vir o cruzamento. A bola viaja cruzada para ninguém. É o apito final, acabou! Eles são finalistas da Conmebol Libertadores da América!